Jogo do bicho. Duas lotinhas fixas pra você ganhar, ó. 25, 7, 4, 0, 0, 5, 5, 21, 15, 26, 37, 46, 03, 7, 8, 7, 6, 8, 2, 30, 5, 4, 0, 8, 68, 14, 33, 5, 8. Aí você joga quina 1 real, quadra 1 real, terno 1 real. Lotinha 2, 0, 4, 4, 8, 0, 5, 0, 9, 0, 6, 11, 0, 7, 7, 9, 12, 24, 71, 18, 70, 20, 23, 9, 5, 41, 9, 4, 42, 4, 5. Quina 1 real, quadra 1 real, terno 1 real. Aqui, ó, você pode jogar isso aqui, ó. Duque de dezena. 4, 3, 4, 9, 4, 4, 8, 8, 8, 5, 7, 5, 8, 6, 8, 7, 61, 66, 62, 65, 67, 97. Aqui você pode jogar valendo milhares e centenas no primeiro, primeiro é o quinto, primeiro é o sexto, primeiro é o sétimo. Você pode jogar só as dezenas, o grupo. Aí vai. Fica da sua sorte. Boa sorte. Aqui, ó. Eu criei para jogar na quina. Ou loto fácil também. Você vai dividir três jogos com sete. Igual aqui, eu coloquei três jogos com sete. Tem que sobrar oito dezenas. Igual aqui, ó. Sete, sete, sete. Aí sobrou oito. Aí você vai pegar o J, que seria os oito com mais sete, 15. Vai dar três jogos, ó, da loto fácil. E tem mais três, mais jogo aqui também. Ó. Você pode jogar, dividir, ó. Entendeu? Ó, tem um com C, dois, três, quatro, cinco, seis. Vai dar sete jogos da Loto Fácil com 15 num ou quina de grupo. Vocês decidem o que você quer jogar. Falou. Os oito números fixos é o 6, o 8, o 9, 16, 19, 20, 24, 25. Esses oito tem que ser fixos. E aqui dividir 3 de 7. Aqui eu coloquei mais 3, mais 4. Aí fica da sua sorte. Se quiser jogar assim, boa sorte.